Usar máscara facial, higienizar as mãos, distanciamento físico. O alto risco de contaminação da Covid-19 tornou essas medidas protetivas rotineiras para a população. Para além do distanciamento dos vivos, as pessoas que morrem por Covid-19 devem ter seus corpos isolados em caixões lacrados, impedindo assim qualquer possibilidade de acesso a esses corpos, seja para velá-los ou para o preparo dos mesmos, ambos partes iniciais do ritual do axixê. Para entendermos a importância do axixê, é interessante que foquemos na noção de orientação iorubá de pessoa. Essa noção não diz respeito apenas ao corpo físico, não se encerra na noção biológica de homem, mas é a associação de componentes materiais e visíveis e imateriais e invisíveis. Daí a importância da ritualística que tem início no corpo físico. Eis um cenário atual. Hospitais e cemitérios lotados. Terreiros vazios. Quais os sons que o silêncio produz? Este vídeo foi produzido a partir de relatos de adeptos do candomblé. Os depoimentos foram coletados a partir de áudios de WhatsApp. A maioria das imagens, no fundo de um quintal de um terreiro esvaziado pela pandemia. Os rituais fúnebres têm a função de ajudar a pessoa na viagem para o seu território definitivo. E para o candomblé, é parte indissociável do caminho espiritual dos iniciados falecidos. O axixê foi introduzido no candomblé Queto a partir da cosmologia iorubá, que tem a morte como reinício da vida, e é tão importante quanto a iniciação para a religião. No contexto do axixê, Iansan, Oyá, é orixá de grande importância. O mito conta que é ela responsável por encaminhar a pessoa na trajetória espiritual que perpassa por 9 caminhos. De acordo com o mito, Oyá foi adotada por um exímio caçador, com o qual mantinha uma relação de grande respeito e admiração. Após a morte do seu querido pai, acometida de grande tristeza, ela resolveu reunir todos os seus pertences e alimentos preferidos sob uma árvore. Cantou e dançou por 7 dias seguidos, louvando os feitos desse Odé. Assim, nascia o axixê. Então, nós, povo de candomblé, vivemos em duas comunidades, sendo ela o Ebé Orum e o Ebé Aiê. Quando alguém do candomblé parte para o Ebé Orum, estamos dando início a um novo ciclo de vida daquela pessoa. O axixê significa a viagem, a última viagem daquela matéria, a transformação, a mudança, a volta para o Orum. Isso que significa a paz e o equilíbrio da roça, a paz e o equilíbrio da roça. Como é? É isso que significa o axixê. A coromina deu a coromina deu a Iansã. A coromina deu a Oyá Balé. Em 2019, o mundo foi surpreendido por uma ameaça à saúde global. O novo coronavírus, SARS-CoV-2, causador da Covid-19, já matou mais de 500 mil pessoas no Brasil. Diante da situação pandêmica, rituais religiosos foram suspensos, o que incorre em um segundo problema para o caso do candomblé: a impossibilidade de preparar seus mortos, dando-lhes as honras póstumas necessárias ao encaminhamento espiritual. Se não tiver o axixê, causa mal para o espírito do que desencarnou? Causa sim.
pois esse não encontra o caminho da ancestralidade. Tem alguns jejuns que não fazem nada, outros questionam, certo? Porque crescemos e fomos educados sabendo que tudo tem que ser feito. Se você está em vida, você cumpre suas obrigações de iniciação de um ano, de três, de sete e assim sucessivamente. E também somos educados a entender e saber que após a morte ou falecimento de algum povo, de alguém do povo de santo, temos que fazer o axexê. Tem alguns que são de tranquilidade, não procura zoada, não procura nenhum furdunço. Já outros, porque em vida a matéria já era uma pessoa perturbada, certo? Traz reviravolta para todos. Um processo de adoecimento espiritual, e que o Pai de Santo que eu me tratei, né, que eu fiz limpeza, tudo dizia que se tratava de uma influência do irmão, ou seja, influência de alguém que já tinha morrido. E eu me lembro que essa influência de um ocasionava em mim uma coisa que era bem perceptível, um desequilíbrio mental, porque era crise de ansiedade, crise de pânico, ou de uma influência de irmão. E que, segundo essa pessoa que já tinha morrido, se tratava de minha tia, que tinha falecido naquele mesmo ano. Sentir Egum é perceber a energia quando esse espírito desencarnado ele se aproxima do nosso corpo, né? E é uma percepção muito particular, ouvir, né, como se alguém pensasse dentro da sua própria mente. E ainda aqueles que recebem um abraço do gelo, né? Parece que está soprando lá do congelador na gente. Lamento, agonia, tristeza, ira, angústia. Sons que o silêncio parece gritar, onde comumente se escutava vozes entoando cânticos, brados dos orixás, fofocas, gargalhadas e discussões resultantes das relações interpessoais de um terreiro e que dão vida material àquele espaço. Estamos nesse momento de pandemia vivendo talvez um desequilíbrio. Não estamos podendo, né, fazer alguns tipos de obrigação, e nós sabemos o quanto isso é prejudicial para a atmosfera do todo, né? Do terreiro, das ruas, acontecendo tantas mortes, né, em um curto período. Os rituais em antropologia foram pensados como poderosos aparelhos comunicacionais que operam no interior de uma tradição cultural. Uma comunicação que não opera apenas no plano do discurso. Há uma comunicação que ocorre no plano das imagens não óticas, nas imagens mentais. Essa comunicação intersubjetiva pode ser notada no nível da experiência, de acordo com Gabriel Álvares. A experiência ritualística, então, tem uma dimensão subjetiva, mas adquire uma dimensão intersubjetiva quando as pessoas compartilham de visões similares, onde o sentido de acaso, coincidência ou devaneio não as traduz, visto que esta experiência se encontra descontextualizada do seu cotidiano imediato. Turner diz que o ato ritual é uma manifestação povoada de simbologias e representações que podem estar associadas a uma cosmogonia. Para ele,
Sem os objetos simbólicos, não é possível o estabelecimento de uma atmosfera ritual. O ambiente precisa ser diferenciado da realidade cotidiana para que o rito se manifeste enquanto tal. Sobonfo Somé, ao descrever a natureza invisível, diz que ela é os ancestrais, a quem devemos grande respeito, pois em todos os relacionamentos existe uma dimensão espiritual, cujos propósitos são realizar os objetivos, manter a saúde e nos transformar em pessoas melhores, em um processo contínuo e evolutivo de transcendência. Que querer, o duro e coaie.